Nossos vem no flow, chama na raça que é hora do show. As boas sempre focado e a sorte acompanha e tá preparado. O desafio, o seu limite, todo ponto pro combate na skill do repeat. Vai no direct, faz narração, vai no cruzado, por emoção. Eu solto no chat, só no xingado, que irado, bota pro chão. Faz um Sportingbet aí. Hey.